Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Depois da chuvarada, agora hoje tem um sol maravilhoso. Dizem que vai ser quente hoje. Aí eu vim ver as meninas como estão, olha. Ah, elas estão lindas, pessoal, olha. Olha só, as suculentas. Que linda que está. Olha, é bom, hein, esse tempo, hein, agora. Tem esse sol maravilhoso. Elas ficam felizes da vida. Olha só. Ah, eu fico tão feliz. Quem ama planta vai gostar de ver essas lindezas aqui, ó. Olha só. Que vocês tenham um dia cheio de bênção, pessoal. Até o próximo vídeo. E muito obrigada por assistir os meus vídeos, viu? Bye, bye.